rápido, rápido com isso! É um assalto. Vocês podem levar o que vocês quiserem. Prepara tudo. Vai! Exagerou, não? Será que eu vou precisar aqui, ó, disso tudo aqui pra cozinhar? Vai precisar, sim. Tudo muito necessário. Olha só esse ralador. Mas é de ralar queijo ou legume? Bom, isso aí eu não sei muito, não. Sua mãe deve entender mais do que eu, Raí. Eu não entendo nada disso. Eu e minha mãe, a gente ralava as coisas, ó, na faca mesmo. Deixa eu ver. Nossa, bem que ela é minha mãe a gostar de um ralador moderno desse. Solitão, né? Aqui vai em todo lugar. Que bom, que bom que você vem. Bom, é bom é ver o sorriso de vocês nesse rosto lindo. Tão bom que eu tenho medo até de perdê-lo. O doutor Afonso pediu pro Raí na casa dele. Ah, Germana! Preta, ele não vai mais acusar você, ele quis até retirar a queixa. Pavel, mãe, o Afonso se arrependeu de verdade. Você quer ir até lá? Olha, se você não for ficar chateada, quero sim. Então vai. Vai, mas não demora, tá? Valeu, mãe! Ai! Ai, você vai dar mundo do mundo! Por que você ligou pra minha casa, Silva? Você tem que ligar direto no meu celular, entendeu, seu idiota? E aí, como é que foi com o cara? O cara já tomou uma surra. Tá amarrado, como você pediu. Tudo parecendo um assalto. Ótimo. Agora, você pode deixar que eu resolvo. Tony. Salva. Impressionante. A cara de um focinho de outro mesmo. O que você tá falando? Solta, cara. Me tira daqui. Boa sorte na sua próxima vida, Apolo. Tá.